Alô, meus amigos e amigas dos ferros, sejam bem-vindos para mais um vídeo no meu canal React. Não se esqueçam de se inscrever, já falo de primeira. Se inscreva, nós estamos chegando a 950, se não me engano, agora. Tô louco para essa placa de 1 milhão logo, para essa pistola, porque eu acho que já mereço faz tempo. Passo informação muito bem passada, modéstia à parte. Acho que está tudo em paz. Então o YouTube, se Deus assim permitir, vai voltar a ter o algoritmo que eu tinha antigamente, mas não interessa isso. Hoje é o React do Dória e do Lihane, Serginho. Tá com dorzinho nas costas, Serginho? Tá com bastante friozinho, porque hoje deu 2 graus, 2 dobras de zero deve ter dado nessa porra, porque é tudo quente aqui, não sei o que tá acontecendo nessa vida, e o frio me deixa muito mal-humorado. Eu fico com dor, dói meus pinos, dói todos os 3 pinos aqui, mas os pinos são parafusos de joelho, e isso também não tem nada a ver com o React do Dorian e do Lihane, em 1991. Tenham paciência comigo, tá bom? Eu tô meio mal-humorado. E esse vídeo eu vou te falar o seguinte, esse confronto foi épico, por quê? Porque a estreia do Dorian Yates no Mr. Olympia, o cara entra e pega em segundo lugar. O que você acha? Quem que estreia no Mr. Olympia? Kevin Levrone. Aconteceu em 1992, que foi no ano seguinte, o Kevin estreia no Mr. Olympia e pega em segundo, perde pro Dorian, que o Dorian melhorou de 91 para 92, cresceu pra cacete. O Lihane descobriu, já tinha batido todos os recordes, tinha 8 vezes Mr. Olympia, e aí ele falou, vou me retirar da competição, até porque veio essa sombra, que o apelido dele, do Dorian, era The Shadow, porque por causa das costas absurda, que ele entrou e foi como uma sombra no campeonato, que entrou e papou todo mundo e deu trabalho para o Lihane, se eu não me engano ele perdeu por 2 pontos. Nesse âmbito aqui foi colocado na revista Flex e na Muscle Fitness, eu lembro de 1991. Então, nós vamos comentar esse react porque vocês pediram e também o que vocês precisarem, coloquem aí. Quer saber sobre o treino, vi um treino louco do cara, não sei o quê. Vou mandar. Manda aí, marca nos comentários e marca o que você acha dessas minhas classificações, dessas minhas observações, porque né, eu posso ajudar e eu posso ajudar vocês a verem um campeonato e descobrirem coisas melhores, tá bom? Como árbitro que eu sou. Lembrando vocês que eu sou árbitro. Então eu posso falar com responsa sobre critérios de julgamento, como um árbitro internacional falaria, um nacional falaria, não importa. Fechado? Vamos lá. Lihane e Dorian. Lihane, 8 vezes Mr. Olympia. Nessa foto, nessa pose frontal, na verdade são fotos em que cada um encaixa de um jeito, são poses que cada um encaixa do jeito, e eu vi falando para vocês que tem caras que posam muito bem na coreografia, mas nas compulsórias não são bons. Como eu já citei outras vezes, o Ronnie Coleman é um excelente posador no campeonato, ele faz, mexe com o braço, põe uma hora, não sei o que e tal, e é gigantesco, absurdo, o maior fisiculturista de todos os tempos para mim. Só que na hora de fazer as compulsórias, ele erra muito, não é pouco não, erra muito. São pouquíssimas poses que ele acerta, a não ser duplo bíceps de costas e tudo mais. Nesse caso específico, o cara que melhor posa a expansão de dorsal de frente é exatamente esses dois. Na minha opinião e na opinião de alguns experts que eu já conversei com o passar dos anos. Percebam que o Dorian, ele deixa, olha os ombros ficam em pé, bem arqueados, a bolha das costas fica arqueado, o peito contraído na mesma proporção que aparece o serrátil. O Ronnie Coleman, ele espremia o ombro para frente, ele espremia o peitoral, as costas saem de qualquer jeito, porque é tudo gigante, mas esta pose é muitíssimo bem encaixado e é a melhor expansão de dorsal de frente. É o Dorian e o Lihane fazia muito bem. Pode ver que o deltóide fica bem alto, o peito fica com a mesma cratera embaixo, cavado pelo serrátil anterior e a grande dorsal parece duas bolhas. Então, as expansões de dorsais, as melhores do mundo, para mim, em todos os tempos, é essas duas aqui. Nesse caso específico, eu ainda dou o primeiro lugar aqui para o Lihane. Por que para o Lihane? Por causa das pernas estarem bem mais marcadas, apesar dele ter fechado um pouquinho aqui, não sei por que que fazem essa bobagem de fechar as perninhas para aparecer as duas simétricas, sei lá. Mas nesse caso específico, ele está mais cinturado, com triangulamento, um pouco maior do que o Dorian ainda. O Dorian já era gigantesco aí, depois ele cresceu muito para 92. Então aqui eu daria primeiro lugar para o Lihane, ganhou essa pose das 8 compulsórias. Duplo bíceps de frente. Ainda eu acho que o pega é básico, porque volume de perna, o Dorian até tem um pouco mais de curvatura lateral, que dá uma sensação de mais volume. A panturrilha é inacreditavelmente melhor. A panturrilha do Dorian é a melhor panturrilha de todos os tempos para mim. Melhor que Paul DeMaio,
Mike Matarazzo, Nasser Esombati, mais que Eric Van Housen, mais que Pakuski, Ben Pakuski e tudo mais. Todos são bons. Nenhuma é mais homogênea do que a do Dorian. Ela é longilínea, sólidos, tibiais, tibial anterior, o gastrocnêmio bem desenhado, simétrico, o gastrocnêmio medial com lateral. É a melhor plantura do mundo para mim. Só que neste ano, em 92, 91, o Lihane ainda continuava com um pouco mais de volume. Pode ver que tem mais volume de peito, mais volume de costas. Então o triangulamento, ó, o triangulamento acaba sendo mais cavado. E o Lihane era o rei da cintura fina. Era um mass monster com cintura muito fina, sem dilatação do abdômen. O cara era sensacional. Pode ver que é nítido. É claro e certo que o Lihane ganhou nessa pose. Mais cortes de perna, mais volume de peito e costa com cintura mais fina. Então 2-0 pro Dorian, pro Lihane. Aqui no shape de frente, aqui vocês percebam o que eu falei. Simples, ó. Mais volume de peito, mais volume de costa, mais volume de braço, inclusive. E as pernas com muito mais qualidade. Você pode ver que esse condicionamento aqui, ó, tá mais vascularizado. E o Dorian ainda falta um tentinho de dieta e tudo mais. Se olhando a caixa geral, ó, olha uma, olha outra. Então aqui de novo, no shape de frente, que não faz parte das 8 compulsórias, quarto de volta. O quarto de volta, os árbitros escolhem os melhores shapes, tanto de lado quanto de frente, quanto de costas, do outro lado também, que faz com que ele ali elucida para ele quem tem melhor simetria e proporção. Depois vem as poses compulsórias. Então aqui, no shape de frente, de novo, Lihane é campeão. O duplo bíceps de frente, já fiz o comentário, aqui o Dorian está um pouquinho mais bem encaixado. Lembra que eu falo para vocês? Olha o Lihane, olha o peito ligando com o ombro. Por quê? Porque o braço está para frente. Eu enjoo de falar para todos meus amigos, não ponham a porra do braço para trás, parece uma criança posando, não gire o braço para trás porque vai esconder o bíceps. Os caras fazem a mesma cagada e eu tô meio cansado disso, então eu não vou parar de falar essa pistola, não, acho que não vou parar, eu sempre ajudo. Olha o condicionamento da perna do Lihane e o condicionamento da perna, você percebe que tá os cortes muito mais fundos, com o mesmo volume, e tudo mais. Vou te falar na boa, nessa foto aqui até parece que o Lihane tem melhor, a panturrilha é melhor. Mas com certeza a caixa torácica, o triangulamento da caixa é maior. Então, já tinha dado pro Lihane, ficou 2-1, né? Alguma coisa assim, 2-0. Aqui, expansão lateral. O Lihane leva uma nítida vantagem. Por quê? Porque o Dorian, ele tem a costume de levantar o cotovelo. Então ele não posa aqui, ele posa assim, ó. Aí o braço esvazia. Então dá a impressão que o braço é menor. Ficou em proporção com o ombro? Lógico que fica, o ombro deltóide lateral tem que ficar, deltóide lateral, deltóide frontal e posterior, ele tem que ficar quase na mesma proporção, senão fica um braço muito gigante, etc, etc. Por isso que Kevin Levrone é tão sensacional na pose de peitoral lateral, porque o deltóide é grande, o frontal lateral é largo e também o braço é gigantesco, ele é um dos melhores tríceps do mundo em todos os tempos. Então, só que aqui dá para você perceber nitidamente que primeiro, o Lihane está muito mais virado de lado, então essa pose é muito mais completa. Apesar de ele estar trincando o peito, que não é o certo é deixar o peito isso aqui, ó. É isso aqui, ó. O peito relaxado. Como é que você mostra o peitoral de lado? Mostrando o peitoral de lado. Não trincando igual o Goleman fazia, que é trincar o peito, fechar e aparecer fibra. Não é isso. É Arnold Schwarzenegger, de novo. O peitoral lateral mais bonito do mundo em todos os tempos. Chama-se Arnold Schwarzenegger. O Big Ramy também tem um peitoral lateral esplêndido. Por causa das pernas e por causa dele estender a caixa torácica e mostrar o tamanho do peitoral. Nada de ficar trincadinho com o ombro para frente. Então aqui, a caixa é maior, peito maior, mais condicionamento, volume geral. Inclusive o braço também maior. Nesse ano foi básico assim. Chegou perto do Dorian, mas o Lihane era campeão. Não tinha como. Aí, eles estão se preparando para fazer o quarto de volta lateral. O lado esquerdo, seu lado esquerdo. Return to the right. Aqui, o pose de peitoral de shape lateral é meio complicado para todo mundo, porque todo mundo pensa que é cintura fina, e não é. Aqui é o conjunto entre peito, ombro e braço. E também, principalmente, na parte posterior, na parte baixa, ou seja, membros inferiores, tem que aparecer uma curvatura de glúteo e de lateral. Então, o glúteo aqui nessa lateral com buraco, normalmente hoje em dia é muito exigido, todo mundo tem que fazer, com um femoral muito saliente para fora. Então, a parte baixa e a parte alta é um conjunto. Quando você olha, o Lihane não está encaixado, né? Ele vai trazer esse braço para cá e ficar encaixadinho, mas ainda não está. Aí não dá para falar quem ganhou, mas o Lihane é maior, com toda certeza, e também mais condicionado.
Aí é uma avaliação do tríceps, que na verdade o Lee Haney, ele fazia isso e pode. Você pode tirar o braço de trás, você coloca atrás, estende, faz a pose e depois você tira. Você pode fazer. Quem fazia isso é meu grande amigo Marilândio Ponchet, 3 vezes Mr. Universe, campeão mundial, campeão, o cara já ganhou tudo. Fala um título aí, qualquer. É, campeão de Itaquaritinga, ele também ganhou, foi lá e ganhou também. Eu sei que ele foi, tava lá. Ele ganhou de mim. Aqui então é a avaliação, percebam, olha o tríceps do Lee Haney inteirinho estriado ao contrário. O tríceps do Dorian é maravilhoso, vamos falar aqui. Esse guiso aqui, a cabeça externa também estriada, é do caralho. Porque essa foto é de 1992. Por quê? Tá vendo esse cara aqui atrás? Ó? Esse aqui é o Ronnie Coleman. Mas perdoem meu editor, sabe por quê? Porque isso aqui é muito difícil. O Dorian posou com o mesmo cabelo, o mesmo básico, pele, tudo igual, porque ele é um brancão irlandês, e ele posou do mesmo jeito. Só que aí você percebe de 91 para 92, a cara do Dorian está muito mais chupada. E neste ano de 92 foi exatamente a estreia do Ronnie Coleman, que está aqui atrás. Olha o tetão, a teta dele. E aqui o tríceps está excelente, por isso que tá, ele está com muito maior, mais definido. Nessa pose, por exemplo, aqui eu dou para o Lee Haney, eu não dou nada para o Lee Haney, dou título para ele, tá? Mas é que o Lee Haney realmente acertou. Aqui ele mostra, mesmo que ele cave o peito, é corte para tudo quanto é canto, tá seco, é do caralho. O Dorian, nessa pose, ao lado do Lee Haney, em 92, possivelmente ia ganhar. Double biceps from back. Aqui é o seguinte, eis um detalhe. Aqui o Dorian foi um dos melhores poses dele, de duplo bíceps de costas. Por quê? Porque ele abriu um pouco a perna e colocou para trás. Nos anos seguintes, ele foi campeão do Mr. Olympia por 6 vezes, só que nesse ano de 91 ele acertou melhor, percebam? Aqui eu tô vendo tudo, ó, adutor, grácil, semitendinoso, membranoso e bíceps femoral. Ou seja, eu vi todo o posterior, a gota do glúteo extremamente bem feita, muito melhor que o Lee Haney. Nessa pose, apesar do Lee Haney continuar com um par de deltoides maior, continuar com grandes dorsais maiores, o Dorian já tinha uma grande dorsal absurda, mas a grande melhora dele foi para 92. Só que neste conjunto eu dou o título para o Dorian. Por quê? Porque você não pode esquecer membros inferiores em nenhuma das poses das 8 compulsórias. Vou olhar aqui. Ah, as costas do Lee Haney é do caralho e tal, mas e o femoral? Cadê? Ele posou mal, a panturrilha saiu, mas o femoral não saiu, subdivisão de glúteo não saiu. O Dorian mostrou tudo. Então, nessa pose, Dorian Yates é campeão. Até porque no tronco, ele está um pouquinho menor, mas está com quase igual qualidade. O Dorian, nas costas, ele é muito mais seco do que o Lee Haney, mesmo nesse ano, tá bom? O Lee Haney, geral, o condicionamento é melhor. Aqui, expansão de costas. Percebam como o Lee Haney acerta em expansão de dorsais de frente e erra de costas. Por quê? Percebam que, ó, o trapézio fica baixo, o Dorian deixa a grande dorsal com a bolsa mais pendurada e ele volta um pouquinho, então ele abre e levanta o ombro voltando para trás. Isso dá um aspecto de pesado nas costas. O Lee Haney é umas costas sensacional, mas por aqui você já vê, ó. Olha a definição, olha o condicionamento das redondo maior, redondo maior, enfio espinhoso, grande dorsal, e o Lee Haney está meio redondo aqui. Por quê? Tá vendo que o trapézio está aparecendo? Então ele abre, aqui ele vai abrir mais um pouco, mas eu lembro, ele não deixava as costas como o Dorian. Então aqui, expansão de dorsal de costas, Dorian foi campeão. Já perdi as contas, acho que foi 4 contra 2. E o abdômen, nesse caso específico, é aqui particularmente eu dou para o Dorian de novo. Por quê? Porque o abdômen está muito mais encostado, mesmo aqui você vê que o formato muscular são diferentes, só que você tem um formato muscular estilo Felipe Franco e Kaique, não é nada disso. É, o grande lance é o seguinte, aqui a qualidade entre esse rádio anterior, oblíquo e reto abdominal está um pouco mais saliente no Dorian, até os buracos aqui debaixo de peitoral, separação. Então quando você olha essa parte aqui, ó, cheio de cavados, isso, a gente gosta de ver isso. É uma coisa bacana para o árbitro ver uma cintura fina com uma grande dorsal bem salientada. Então aqui está bem equilibrado, mas eu daria ainda para o Dorian em primeiro lugar. Só que nas compulsórias gerais, aqui não tem como o Lee Haney perder. Não tem como, impossível. Dorian acertou, a pose está certa, o Lee Haney a pose está perfeita e ninguém tem essa muscularidade de 91 para trás, ninguém no mundo, não importa quem seja. Lee Haney, campeão. Mais musculoso, vejam, separação total nítida do braquial, bíceps e tríceps, o ombro inteirinho estriado, o peito absolutamente cavado, com a porção superior, ó, a porção clavicular dele separada, trapézio fibrado,
Você perceba que olha um e olha outro. Dorian está muito bem, mas não se compara em condicionamento e a muscularidade, que é exatamente o que se pede nessa pose. Então, Lee Haney, de novo, foi campeão. Por que que eu estou falando essas coisas de duas poses, um para outro e para outro? Normalmente, os árbitros têm essa facilidade para ver num campeonato de musculação em que o mais condicionado nem sempre é o melhor. Este é o certo. E eu tenho verdadeira revolta quando eu vejo uma coisa como aconteceu, por exemplo, agora no Men's Physique em Portugal. O vice-campeão, extremamente condicionado, ganhou de caras que não poderia ter ganhado. Com um ombro baixo, um trapézio mais alto, uma postura que não é da Men's Physique. Porque é básico. É a mesma coisa e o wellness. Existem as categorias wellness de outras federações que não seja a IFBB Pro League que pedem as wellness soft, macias, lisas. Eu acho bacana? Não, não acho nada, cara. Eu só acho que num campeonato de musculação você tem que mostrar músculo. Se você não mostra músculo, não é campeonato de musculação. Passa a ser um campeonato de beleza, talvez beleza da praia e tudo mais. Isso, eu particularmente não quero isso no nosso esporte. Nosso esporte é competitivo e músculo. O nome chama-se músculo, acabou. Ah, mas ela precisa parar de treinar, não treina isso, não treina aquilo. Isso é uma merda. Eu sou revoltado contra isso, né? Ah, a menina quer sair da figure e vai para o wellness. Tudo bem, aí vai ter que parar de treinamento, porque se for muito volumosa é meio complicado. Mas isso é um caso à parte. Agora, menina da wellness, da biquíni, ah, eu não treino tronco, viadagem, coisa errada, coach que não está sabendo o que está fazendo. Desculpa, essa é a verdade. Né? Musculação, filho. Aqui é musculação. Se você não quer, vai competir no Miss Europa, Miss Universo das mulheres, põe a mulher com vestido longo, você entende? É outra coisa. Então, as outras federações que pensam diferente, eu respeito, mas não gosto. Não acho que tem que ser no nosso esporte isso. E com esse React eu mostro para vocês uma forma de pensar diferente sobre as classificações. Dá para vocês descobrirem os segredos ou não segredos. São coisas óbvias que o árbitro olha e já sabe. Então, muitas vezes, uma comparação muito foda, para nós é muito mole. Você olha e fala, tá melhor, esse aqui é o campeão. Ou faz o quarto de volta, eu quero o 8, eu quero o 10 e quero o 15. Para mim fazer isso é porque obrigatoriamente eu coloquei os parâmetros de competição, não subjetividade. Subjetividade é teu gosto pessoal. Eu gosto de Men's Monster, então qualquer um tá bom. Quem que você gosta? Eu gosto de físicos menores e proporcionais, então o Labrada tava aí nesse certame. Em 92, 91 ele tava bom pra caralho. Se eu não me engano ele pegou aí, não lembro, agora eu esqueci. Terceiro ou quarto, um negócio assim. Labrada, com 85 kg. Então, gosto pessoal não se discute no campeonato de musculação. Eu não gosto de Men's Monster, ou eu gosto de Men's Monster, ou eu gosto, não importa. O Ronnie Coleman era o melhor, se subia ali e tudo mais. 2002, não era campeão, não foi campeão. Era do Gunther Schlierkamp, nem do Kevin Nevroniella. O Gunther era o maior e o mais seco, mais carismático, puta numa coreografia, levantou o público, era dele o título. Ah, mas o coreografia não manda. Deveria mandar e deveria ter ponto pra coreografia. Porque a coreografia seduz o público. E quem vai assistir o campeonato de musculação? É os árbitros? Não, é o público. Então nós temos que agradar todo mundo. Deveria ter nota pra coreografia, sim. E quem não sabe posar, tem que ficar pra trás, tem que perder nota. Simples assim. O que é nosso esporte? É posar. Então posa, nego. Se você não sabe posar, alguma coisa está errada. Então, com esse iate, deixa eu ver, vou fazer uma propaganda básica? Então tá, vamos lá, Oficial Pharma. A Oficial Pharma eu mando fazer todas as minhas fórmulas. Aqui no caso, por exemplo, deixa eu ver. Aqui tem magnésio, HTP que eu coloco 100 mg essa pistola. Coloco melatonina, eu ponho, aqui é 3 mg, mas eu tenho outra melatonina aqui também que eu ponho 10 por cima. Então eu tomo 13, 14, 15 por dia, tá bom? Eu coloco ácido acetil salicílico, que é para controlar a pressão craniana e abaixar a temperatura. Que ela funciona como antitérmico, tem zinco, porque não existe nenhuma próstata sem zinco, não existe a composição química da próstata ou de qualquer outro tipo de hormônio, bem dizer, esteroide, sem zinco, é a composição química dele. E tem outras coisas que eu não vou falar, você entra no site da Oficial Pharma e caça o seu, faz a sua fórmula junto ao seu nutrólogo, nutricionista, seu coach, não importa, manda para eles e eles fazem exatamente como você quer. Dentro do site da GSN, que é o maior site do Brasil, você conta 20% de desconto com o cupom Sardinha. E lá você encontra Mr. Tust. Serão bem-vindos para mais um IET. Comenta aí o que você precisa. Espero que vocês se inscrevam, porque todo mundo que às vezes entra no vídeo, mas não sabe o que está escrito. Ou que perdeu a inscrição. Tá bom? Meu carinho para todo mundo. Valeu.